destino está na palma da mão. Movido pelos pecados inocentes de Deus, eles não seguem a lei, não vão ao mesmo rei. Um fio de razão não deixa tudo cair. O instinto começa a submergir. Um grito dos sentidos leva no final. Não esqueça que é um animal. Reflete na construção da história de forma negativa. É um desequilíbrio que varia entre o tudo punir, por outro lado, tudo permitir. Na sua expressão manifesta-se no comportamento humano como fanatismo, querendo impor estilos e modos de vida de modo a subverter os verdadeiros valores aos quais a luz da consciência atesta. Ou seja, a moral aponta como bom ou lúcido.